Olá pessoal do Nocaute. nós estamos começando mais um jornal do fim da tarde, nessa sexta-feira, 27 de setembro de 2019. Os brasileiros hoje acordaram como se estivesse no Velho Oeste assistindo um verdadeiro faroeste caboclo. Só que foi um filme que não terminou, que nem foi feito, mas assustou todo mundo. Lembrando que hoje estou fazendo 538 dias que o ex-presidente Lula está preso na polícia federal de Curitiba e a gente vai repetindo aqui número após número todo dia até o dia que ele for solto. Ontem a gente acendeu uma luzinha assim de esperança na gente que quem sabe a decisão lá do STF vai vai colocar o ex-presidente na rua, né? Assim ex-presidente que está preso injustamente, repito, há 538 dias. Hoje a gente vai sortear um livro espetacular, que eu acho que eu já falei dele aqui umas duas vezes, mas hoje ele vai de, de presente para quem colaborar com mais de 10 reais, que é o livro Uma Mulher Vestida de Silêncio, a biografia de Maria Tereza Goulart, do jornalista, escritor, historiador Wagner William. É um livraço, não só pelo tamanho, que tem, tem mais de 600 páginas, mas é um livro que é uma, um verdadeiro livro de história do Brasil. Ele conta a história é, barra pesada que ela viveu, assim né, quer dizer, desde o início da vida dela até até a, a, o exílio é, a Maria Teresa está viva ainda ela passa pela morte do João Goulart, que o sonho dele era voltar para o Brasil e voltou morto então é um livro assim que conta conta uma história de uma mulher extraordinária assim que estava sempre ao lado do João Goulart e ele fez uma pesquisa, assim, passou anos, ele entrevistou ela 18 vezes, assim. E a notícia que a gente teve foi que ela gostou muito do livro. O livro é fiel à história dela em todos os detalhes. E a gente já colocou no ar aí no, blog, no nosso blog, no Knockout, a entrevista que eu fiz. Eu fiz uma entrevista com o um escritor e que ele conta vários detalhes do livro. Esse livro que para quem colaborar com mais de 10 reais Vai ganhar, vocês oh, terem um, a noção de como ele é um livrão. Então, assim, hoje a gente vai começar falando do Bang Bang, né? a gente, a gente O Brasil, é assim, todo dia é uma surpresa. A gente acha que não, que a gente, amanhã a gente vai passar sem nada. E Todo dia, quem podia imaginar, ontem, a hora que eu estava aqui no, no, no Caixa Preta com a Ana Roxa, se a gente podia imaginar. Que a gente ia ter uma. logo cedo nas bancas, a revista Veja, com a capa é, falando que. o Janô revelando que ele foi armado para o STF a fim de matar o Gilmar Mendes e se suicidar. É uma história muito meio cabeluda, né? assim Porque algum tempo depois ele vem revelar isso num livro. O livro está sendo editado pela, pela Planeta, nada, nada menos que tudo. E a gente não esperava não esperava por essa declaração, nunca podia imaginar. E a gente fica imaginando se isso tivesse acontecido. Né? Assim, imagina se isso tivesse acontecido, se o Janô chegasse lá e desse um tiro é, no Gilmar com a Globo News ao vivo ia ser uma, uma das coisas mais chocantes para um país que já está cada dia mais chocado. Né? E aí assim, o Gilmar logo cedo já soltou uma nota falando que o, que o Janot precisa procurar uma, uma, uma psiquiatra, que isso é caso de, de psiquiatra, e, e isso aí está repercutindo muito, porque não só apareceu na capa da Veja, matéria de capa, como a entrevista dele também no Estadão e na Folha, e ele fala a mesma coisa. A gente é, assusta, porque assim quando a gente fala se isso tivesse acontecido, o, que, que, o que, que ia significar isso? Um juiz fazendo justiça com as próprias mãos. Né? Eu, eu acho que a pessoa tomar a atitude de ir lá e matar o outro, ou se suicidar se o suicídio não desse certo, ou se o tiro no Gilmar não desse certo. Quer dizer, como que um juiz pode tomar uma atitude dessa? Se ele achou que estava irritado com o Gilmar é, Mendes pelas declarações dele, pela, pelas acusações que ele estava fazendo à família dele, ele tinha que entrar com um processo. Né? Ninguém mais. Deveria ou poderia, ou até seria mais fácil entrar com o um processo do que em vez de achar que mata, né? Assim que vai lá e mata, está resolvida a questão. É... é muito assustador. E quando a gente vê uma situação dessa policialesca dentro do STF, sinceramente a gente pergunta assim: será que alguém mandou matar o Teoriza Vasque? Né? Aquele acidente do Teoriza Vasque foi um acidente mesmo? Porque a gente começa a duvidar. Fala, um juiz que sai de casa armado para ir lá matar o, o companheiro dele, a gente chega à conclusão que tudo pode acontecer. Né? Assim, é uma coisa muito assustadora. É, e a gente acordou também hoje com o rufar dos tambores do site de Intercept. Né? A gente tem novas revelações é, que eu fico muito impressionado de ver como que elas estão caindo no, na normalidade da imprensa, a imprensa dá e, e não tem reação nenhuma. Né? Ontem eu comentei aqui a história do, do, do vazamento da conversa do Trump com o presidente da Ucrânia, e que virou manchete de primeira página do New York Times, virou capa da revista Time, e o presidente está correndo o risco de ser empichado. Né? E aqui não, aqui, aqui tudo é, é normal, a gente tem as, as revelações mostrando que o Dallagnol foi na Suíça pegar documentos ilegais para poder é, condenar pessoas, assim é, delatores. Então, ele foi lá arma, e Mesmo sabendo que era ilegal, ele não se importou, ele não, não achou sinal, assim, isso é ilegal, ele foi em frente, foi em frente assim. E um, um desses casos, ele prendeu a pessoa dez, cinco dias depois. Então, ele assim, falou assim, olha, eu estou me lixando, isso é ilegal. E isso aí assim, abre um caminho... Enorme para mostrar as ilegalidades, as coisas anormais que aconteciam dentro da Lava Jato. E que ontem a gente é, teve uma, uma, um fato, assim, né, que, eu, que eu falei aqui no início, um pouco de, que deu um pouco de esperança na gente, foi que por 7 a 3, os juízes votaram pela é, não pela anulação do processo do Lula, mas por uma série de anulações, por uma série de irregularidades que tinham. Nos julgamentos que todo mundo achava que eram julgamentos perfeitos, até a Intercept é, denunciar isso, todo mundo achava que não tem nada mais sério nesse país do que a, a Lava Jato. Aí começou a aparecer, inclusive ontem, na hora, do, na hora do debate entre os juízos, o Gilmar Mendes falou da Intercept, né? Ele citou, interceptou se esses vazamentos, e ali não se, não se tocava muito no assunto, não falava muito, não. Ele tocava no assunto que ele ouviu o Lula, depois ouviu depois o delator, depois tinha que ouvir o Lula depois do delator, e os outros presos também. Então, aí é que está a irregularidade agora. Todas essas coisas do, do Dallagnol pegar um avião e ir na Suíça pegar documento, as conversas de, de, é, do Moro pedindo para trocar a juíza, sugerindo trocar a juíza, que no dia seguinte trocaram a juíza para julgar o Lula. É, isso aí assim, é, é, um, é um escândalo que merecia estar na primeira página dos jornais, merecia estar na, na capa da Veja, que já teve uma vez, a Veja entrou na jogada também, como a Folha, como o Reinaldo, mas é, o principal telejornal do Brasil, né, o Jornal Nacional, é, como todos os telejornais da Globo, eles ignoram solenemente Intercept. não existe é, o que existe do Intercept para eles é, é, são os, os criminosos entre aspas, os hackers, a organização criminosa, o, a ilegalidade da coisa de, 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 ter, de ter obtido esses, esses áudios, essa, essas mensagens trocadas. Então assim, ontem, por exemplo, a gente viu uma coisa clássica do Jornal Nacional né? Na hora que apareceu, rodou a vinheta e começou o jornal, eu já estranhei assim a prisão do governador do Tocantins, que preso o, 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 o ex-governador do Tocantins. Imagina se fosse do PT, que jamais eles iam falar preso, iam falar assim: preso o ex-governador do Tocantins, do PT, ou então preso petista, ex-governador do. Eles iam dar um jeito de falar. Aí a pessoa, lá no meio da matéria, lá no... depois, fica sabendo que ele é do MDB, né? Mas eles nunca eles nunca eles só, só citam o partido com uma coisa, uma notícia ruim quando é o PT. Eu já levei um susto por aí. E quando chegou a hora da matéria da, da, do STF de, do, do 7 a 3, foi, foi muito engraçado, porque assim, o que, que aconteceu? Eles deram voz aos perdedores, então puseram lá o Barroso falando durante quatro minutos. Assim. Além do repórter falar, resumir tudo o que o Barroso falou. Em seguida entra o Barroso falando, falando com aqueles termos, termos de juridiquez que muita gente ali me dá a impressão de que a pessoa vai tomar um café, vai tomar banho volta, e volta. Os juízes continuam falando, mas isso virou uma obsessão no Jornal Nacional de colocar quase que a íntegra. Os que votaram a favor, né, a favor do, do habeas corpus, assim era, era rapidinho, era assim falava um segundo e foi embora. Agora vamos deixar falando. Eu até brinquei assim que é, seria como assim depois daquele 7 a 1 da Alemanha, a gente reprisar o gol do Brasil umas 10 vezes e não mostrar os gols da Alemanha. Sabe? Não, vamos falar do gol do Brasil, porque foi o que aconteceu ontem. Eu nunca vi é, um jogo de futebol acabar e entrevistarem só os jogadores do time que perdeu. Né? E foi o que aconteceu ontem. Assim, foi uma coisa é, bastante escandalosa, uma coisa bem declarada, assim, que essa, essa defesa da, da rede Globo com, com a Lava Jato é uma coisa muito clara, assim, muito clara e a gente vê, a gente vê claramente porque primeiro eu entendi como eu já trabalhei lá, inclusive no Jornal Nacional, assim que o que por é que eles deixaram para o final a matéria porque foi muito em cima da hora, então é, é realmente muito difícil difícil reunir esse material é, editar e abrir o jornal porque abre se o jornal com a coisa mais importante, mas ali perfeitamente, a gente entende perfeitamente que ficou mais para o final, porque o jornal foi para o ar e estava sendo editado, né? Mas aí eles abrem com a matéria é, para jogar um balde de água fria assim na cacetada que o, que o Moro levou ontem, que a Lava Jato levou ontem, porque eu acho que o Moro, a turma da Lanhó, a turma da Lava Jato, jamais podiam imaginar que, eles, que a Lava Jato estaria sendo questionada, né? Alguns anos depois ela vai já sendo questionada e correndo o risco de anular, porque já anularam uma decisão do Lula, uma condenação do, do Moro, desculpa, e correndo o risco de, de, de anular outras e de colocar o Lula na rua. Né? Então, assim, aí eles abrem com uma matéria falando do pacote anticrime do, do Moro. Sonora com o Moro, assim, agora não tem um dia que o, que o Moro não aparece no Jornal Nacional. Aliás, o, o Bonner está de férias, assim, o, o Moro tem aparecido muito mais do que o Bonner, mesmo quando ele não estava de férias. É, falando que o pacote anticrime está caminhando, que vai dar tudo certo, que nós vamos fazer um acerto aqui, um ali. Quer dizer, para mostrar assim: nossa, esse ministro é bom. Ele está com um pacote anticrime, eles estão entrando em um acordo num dia em que o Moro. Né, o Moro não apareceu no Jornal Nacional comentando o 7 a 3 do STF, né? Que se, se, se ele que deu a, é, assinou as condenações, é, eles tinham que ouvir o Moro. Nem que, nem que fosse aquela nota pé falando se assim, o Moro não quis comentar o assunto, mas nada, não citaram nada. A única matéria do Moro ontem foi positiva falando do... do do pacote anticrime dele, né? É, e assim, o que mais me impressionou mesmo foi assim que a gente assistiu aqui ao vivo, né? Os argumentos dos juízes e foi o Gilmar, né? O Gilmar que, o, que agora é chamado de o homem marcado para morrer é, falando e gesticulando lá com, a, com os, os dados da Intercept e aquilo passou em branco. A Globo falou: não essas coisas de Intercept aí não, não precisa dar. Vamos começar aqui. Ali alguns comentários para ver quem vai concorrer a esse livro, a biografia da Maria Tereza Goulart, do Wagner William, quem colaborar com mais de 10 reais, hein? Assim, colaborando com, colaborando com o Nocaute. Assim o Nocaute continua de pé, vivo e atento, assim 24 horas por dia. Sando é, Fortunato é, coloca: não tinha medo o tal Janot de Santo Cristo, era o que todos diziam quando ele se perdeu. Muito bom assim, a, a, a letra, a nova letra da música. Maria Nadier Rodrigues fala, boa tarde, Vilas e todos da produção do Grande Nocaute. Por enquanto, uma saudade danada dos chefinhos de muitos causos. Eu vou tentando contar os meus aqui para substituir os deles. Mas ele vai voltar, assim pode, pode deixar que ele volta. Sofia Barbosa, olá, boa tarde, caro Vilas. Será que já atingimos o fundo do poço ou ainda tem mais? Eu acho que é um poço sem fundo eu acho que todo dia a gente vai vai cavucando, vai cavucando, a gente olha a gente acha que já chegou nesse fundo do poço há uns dois anos atrás mas não mas todo dia tem né assim, e se a gente procura mais mais no fundo a gente vai encontrar coisas bizarras né que já aconteceram nesse país que tem muito... agora é, é porque o problema é que virou, virou uma coisa diária mas coisas bizarras sempre aconteceram aqui nesse país né assim vira Gonçalves, olá, boa tarde, distribuiu as balas chitas. Tá, tá? A gente está assustado com os pacotes de bala xita aqui. A gente toda hora ouve um falando assim: é a minha última bala chita do dia, não tem mais jeito. E tem que ser mesmo, porque se a gente mergulha no pote aqui, assim a gente vai ter uma. Overdose de assunto, mas a bala, as balas são um sucesso. Aqui a gente vai até comprar um baleiro e pôr aqui para quando as visitas chegarem, além do cafezinho, da água mineral e do nosso carinho, a gente vai ter bala chita também para as visitas. Sueli Drago, boa tarde, Vilas. Hashtag Lula livre, salve, salve Fernando Moraes. Ela está falando do Rio de Janeiro. Fernanda Gontiglio, não, Gongilho, Gongilho. Fala, beijão aqui de Sampa, vizinha nossa. Marisa Brunhosa, membro há seis meses, parece, parece que não matou o Gilmar porque depois não teria quem soltar ele. Essa foi muito boa. Porque né? o Gilmar que solta todo mundo, imagina, que o Janot matasse ele, não ia ser o Gilmar que ia soltar ele. Né? Muito bom. Zuz Aguiar é, colabora com a gente, está concorrendo ao livro, a biografia da Maria Tereza Goulart. Eu Quero livro, e, Livre e Lula Livre. Muito bom. Assim, é, inclusive, assim, sai um, um livro muito bom do Ademir Assunção que chama Lula Livro. Valdemir Pereira da Silva Silva, boa tarde, Vilas, aqui de Paraty, Rio de Janeiro, Lula Livre. Valéria Souza colabora, vai concorrer. Boa tarde, Vilas, eu quero ler. C será que ganho? Será? Vamos ver. né? Assim, vamos esperar até o final do, do nosso jornal. Quem sabe você ganha. Luzia Fagundes, membro há um mês, fala Fernando Moraes, Fernando, Fernando Moraes, Nova Friburgo, Rio de Janeiro, aguardando com ansiedade o ansiedade, um livro sobre o Lula. Estamos com muita saudade do chefinho, apesar do cabelinho está indo muito bem, obrigado. Flávia Roberta, olá Vilas, adoro a Ana e o Fernando, mas estou adorando o toque que você está dando no jornal. Obrigado, assim, a, gente, a gente não tenta não ser igual, né? Assim, se o Fernando faz um, faz um jornal, Ana Roxo tem a Caixa Preta, a Aline Piva tem o Giramundo, que terça-feira vai estar aqui com o Celso Amorim. É, e a gente procura ser um pouco diferente para não fazer todo, só mudar o apresentador, né? E segunda-feira a gente tem uma grande novidade que eu não vou anunciar aqui qual é, mas é uma novidade e tanto, né? Assim que vai ter aqui no, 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 no YouTube e também aqui no, no Knockout. né? Assim, vai, vai começar, vai ser à noite e vocês vão, eu tenho certeza que vocês vão ficar ligados assim, de segunda a sexta, porque é uma coisa sensacional. Não vamos falar para ninguém imitar a gente. É, Diana Moraes, colabora vai concorrer, fala boa tarde para todos, de Belo Horizonte, Lula Inocente, Lula Livre já a gente sempre repete isso aqui Lula Inocente, Lula, Lula Livre eu queria falar agora é, de desemprego né? hoje a gente teve um, um novo índice que saiu, assim o desemprego caiu de 12,3 para 11,8 mas a gente ainda tem 12 Milhões, 12,6 milhões de desempregados no Brasil. Quando a gente fala que tem 12 milhões de desempregados, você tem uma noção: 12 milhões é a, popula é a população é, é mais do que a população de Portugal, é mais do que a população da Suécia, e mais do que a população da Hungria, imagina. É o dobro da população da Dinamarca, da Finlândia, da Noruega. Só de brasileiro desempregado. Quer dizer, se a gente formasse um país aqui do tamanho da Dinamarca, da Finlândia, da Noruega, a gente já tem um país inteiro de desempregados. Né? Eles, O governo colabora, é, comemora o número de empregos formais, né? informais, que é uma coisa curiosa, porque a gente já tem 39 milhões de brasileiros no, no, no emprego informal. Isso significa. Sem direito a férias, sem 13 terceiro, sem plano de saúde, sem vale transporte, sem vale refeição. São pessoas que estão que trabalhando por conta própria. O que pode, o que pode parecer senão assim. pelo menos as pessoas estão se virando, ótimo. Mas a gente está chegando a um ponto que daqui a pouco eles vão considerar que que uma pessoa que está vendendo as coisas que ela tem no Mercado Livre como um trabalhador informal não é o traba ele, traba ele trabalha com, com o Mercado Livre está vendendo as coisas dele está trabalhando né as pessoas todas vão a gente vai montar uma banquinha de balachita aqui na porta e considera se considera se empregado né? é muito é muito assustador e hoje a gente teve um um, um fato assim mais uma coisa para esse para esse leque de coisas imbecis que o, que o Bolsonaro fala, é, gente, de manhã, quando ele encostou, encostou lá no gradil para conversar com os jornalistas, com as pessoas, primeiro a gente ouve uma coisa assim: palmas, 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 batam palmas. Parece que tem um animador lá, as pessoas batem palmas. E tem um, um, um jovem, aparentando uns 30 anos, que. É, chegou para ele assim falou assim não falou presidente não bolsonaro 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 querendo tirar um selfie com o bolsonaro e falou vê se você me ajuda era um desempregado aí o bolsonaro faz um selfie assim com muita má vontade e comenta meio baixinho assim a gente tem o um vídeo aí acho que vocês vão ver de... não a gente não a gente, a gente não tem o um vídeo no ponto mas assim o que, que acontece o bolsonaro chega para o para esse, esse jovem, né, um jovem de uns 35, 25, 30 anos, e fala e comenta com, com o segurança dele assim, com esse bafo não vai ter emprego. Assim, você assim, imagina que coisa mais absurda, né, que desrespeito, desrespeito, assim, quer dizer, o Bolsonaro não se toca, ainda até hoje não se tocou que ele é o presidente da República. Isso é uma coisa que que, que às vezes acontece na rua, acontece num botequim de alguém chegar embriagado, pedir um dinheiro, as pessoas até. Só faltou ele falar assim: não vou ajudar porque ele vai lá comprar cachaça. Aqueles bordões que existem que a pessoa fala assim: ah, não vou dar dinheiro para esse cara que eu tenho certeza que em vez de comprar comida ele vai lá comprar cachaça. Aí imagina um presidente da república virar para um, um desempregado desses 2 milhões e 600 mil desempregados e falar assim: com esse bafo não vai ter emprego mesmo. Quer dizer, aí a gente pergunta: qual é o programa de governo para o desempregado? O que, que o governo está fazendo para cair o número de desempregados? assim A gente não conhece uma família que não tem uma pessoa que está desempregada há seis meses, há oito meses, há um ano. E, e o presidente, em vez de falar assim, olha, nós temos aqui um projeto que vai. nós vamos construir uma rodovia, nós vamos construir escola, nós vamos construir além de estar tá construindo escola, está construindo hospitais, está gerando emprego. Não está gerando emprego para ninguém. A única coisa que ele gera emprego é para os funcionários dele. Assim, todo dia tem mais um. Agora o, o, o Aras já, já nomeou todo o seu gabinete, todo de homem, não tem uma mulher. Assim, cada vez vai ficando mais masculino, né? O, o governo Bolsonaro, assim, então é, e aí tão, são pessoas que estão empregadas, saíram de um emprego e passaram para outro, né? Assim, mas para o brasileiro mesmo que está na rua, que, tá, que sai de manhã é, procurando emprego, não está nada fácil. Ontem mesmo, de manhã, quando eu saí, é, saí de casa, eu moro ali na Lapa, Aí veio uma moça assim, toda, toda prontinha com uma sacola, me pergunta assim, se onde é o gat, O você sabe onde é o gat. Eu falei gat, o que é o gat? Ah, é um lugar que a gente procura emprego, né? Aí eu falei assim, olha, eu não sei se é aqui perto do Poupatempo, Tempo, não sei, eu não, eu não conheço sim, mas eu sei. Ela falou lá ah, é na rua Guaicuru, eu falei não, então a rua Guaicuru é aqui mais para baixo e lá na Lapa tem umas três uns três lugares assim meio agência de emprego que é a coisa mais impressionante do mundo assim eles põem aficham, na com né, os cartazes assim na entrada é, precisamos de faxineira precisamos disso, precisamos de e os salários são em torno de mil e poucos reais né e se você passa lá, seis horas da manhã já tem uma multidão na porta, tem uma multidão na porta, quer dizer, o brasileiro está é, querendo um emprego, né? ele não está fazendo questão de, de ganhar muito, de ganhar mais ou menos assim, qualquer emprego o brasileiro está pegando, ele não quer ficar desempregado, quer ficar à toa em casa e, e gastando dinheiro e chegar no fim do mês é, não ter dinheiro para comprar nada. E a gente percebe né, assim que o brasileiro é o tipo do povo assim, que o que, que ele faz? assim Ele tendo um salário, seja de mil reais, de dois mil, o, o que for. Ele é, um, é uma pessoa que vai fazer a economia girar um pouco, assim, porque ele vai no supermercado, ele sabe que ele pode comprar uma coisa, que ele pode comprar o arroz, pode comprar o feijão, pode comprar um iogurte de vez em quando. Mas agora, a pessoa que chega no final do mês e não tem nada, não recebe nada. Quer dizer, é o supermercado que vai deixar de vender, é a produção da Nestlé que vai cair, porque não tem ninguém comprando iogurte a 5 reais. Então, assim, isso aí só vai só vai aumentando, vai aumentando o emprego. E quando cai esse índice aí um 0,1 pouquinho, é, não é porque a economia está reagindo, porque isso aí é normal, né? assim, vai, ainda mais agora que vai chegar o, o, o final do ano, né? que as pessoas, os shoppings vendem mais, as lojas vendem mais, sempre tem aquele comércio é, temporário né? assim, para trabalhar dezembro e janeiro, dezembro, novembro, dezembro, que vai, vai, aumenta, vai certamente aumentar o número de empregos, mas é gente que vai vai trabalhar ali um mês só e ganhar um dinheiro para pagar as dívidas que ele tem, né? Então assim eu, eu fico muito muito assustado. É, deixa eu ver mais o que que mais que nós temos aqui. Roberto Cavalcante, Vilas, boa tarde. Você não acha estranho essa entrevista sair às vésperas do lançamento do livro dele? Se não for uma jogada de propaganda para vender seu livro, esse cara está no mundo da Lua mesmo. Não tenho a menor dúvida, né? Assim, tanto é que ele negociou com o Estadão, com a Folha e com a Veja, de dar a entrevista no mesmo dia, de sair no mesmo dia, a gente já conhece essa história. Né? Eu me lembro quando era de todo o Caderno 2, a Warner chegava lá com um disco novo de uma pessoa muito conhecida e assim: Olha, só pode dar na próxima quarta-feira. Né? A gente só pode dar depois que sair o clipe do Fantástico no ar. Então isso é muito comum. E é lógico, não foi coincidência do Janô, que estava desaparecido, ou de repente aparecer na capa da Veja, na primeira página do Estadão, da Folha. É, e lançando um livro né assim eu, a, todos eles fazem questão de, que, de falar que de, essa declaração e outras histórias estão no livro né assim um livro que está sendo editado deve estar na semana que vem na, nas livrarias o livro da planeta né assim, Então eu, eu acho sim eu acho que não deixa de ser uma jogada assim uma jogada para vender livro também. O observador externo colabora com os dólares australianos, fala Lula livre. O STF demonstrou independência ontem. Moro usou práticas ilegais e transformou a investigação em um projeto pessoal de poder. É, assim, é o que a gente espera do STF, né, assim, espera, assim, uma imparcialidade e uma, uma normalidade, assim, não tem aquela coisa, não, esse juiz aí eu sei que ele vai votar contra, porque já estava virando uma coisa assim. Ah, essa mulher tem certeza que ela vai votar contra. Eu acho que não, acho que eles têm que analisar as coisas, o processo e chegar lá e falar a verdade. E ontem parece que aconteceu isso, né, assim, as pessoas não, não se intimidaram de falar assim, não, eu já tenho um pacto aqui que eu não posso liberar isso aí, não vão soltar o Lula. É o que eu falei lá no início do fiozinho de esperança que a gente tem. Né? Rômulo Padilha está concorrendo ao livro, a biografia da Maria Tereza Goular, Silêncio, uma mulher vestida de silêncio. É, boa tarde, Vilas, Vilas e Nocauteiros, hashtag Lula Livre. Pedro X. Merlo, colabora, que está concorrendo. Os inimigos do povo acharam que prenderiam Lula e ele esmoreceria. Pelo contrário, Lula parece mais forte e disposto para a peleia. Lula livre. Eu também acho que cada vez ele está mais forte e eles não esperavam por isso. Achavam que ele ia ficar lá um tempo e desaparecer do mapa, mas não vai desaparecer. O que eu tenho frisado aqui é que o próprio Lula falou que vai fazer política até o último dia dele na vida. Marisa Brunhosa colabora, está concorrendo. Hashtag Lula livre. Sanay Matzuzaki é, comentaram, comentaram aqui que quem tem bafo é ele, quer dizer, o Bolsonaro. Né? Rô Fonseca, que é membro há sete meses, fala Bolsonaro deve ter um hálito horrível. O que sai da boca dele indica isso. Opa. Maria Bernardes, novo membro, nova membra. É, boa tarde família Nocaute Lula e Preta Livres Lula e Preta Livres é nosso bordão aqui Laerte Abreu Júnior boa tarde Vilas daqui das alturas de Lavras, Minas Gerais eu vejo que lá em Brasília o cabaré já está pegando fogo e ficamos assim Brasil, Brasil acima de tudo e Deus me livre acima de todos é isso aí é, eu, eu, eu tenho aqui uma, uma notinha pera aí, deixa eu ver o que é é, nós temos aí uma chamada. Eu falei do, do segredo que a gente tinha aí, assim, para segunda-feira, mas eu acho que a gente já tem uma chamada aí e que a gente vai pôr no ar agora para vocês sentirem só o gostinho. Vamos lá. Você acha que o Jornal Nacional faz jornalismo mostrando os dois lados da história? Nós vamos responder essa pergunta de segunda a sexta aqui no Nocaute, logo depois que o Bonner diz boa noite para você. Começa na segunda-feira. Vem pra cá do nocaute, assim que o jornal termina. Sentiram o gostinho aí? Que surpresa, né? Assim, segunda-feira tem uma grande novidade. Vamos chegar aqui animadíssimo. assim, o, o cabaré pegando fogo e a gente aqui. A, a Vênus Platinada pegando fogo e a gente aqui. É, eu, vou, eu queria falar agora do aluísio Nunes Ferreira, que hoje também, a parte de vez em quando, que assim, quando a gente menos espera, aparecem essas pessoas. aluísio Nunes Ferreira, que era o vice do. Do Aécio, né? E o, e o escudeiro, fiel escudeiro, assim, que foi até o final, o PSDB pedindo para as pessoas saírem do governo Temer, mas ele, temoso, não queria largar o osso, ficou lá até o final. Ele deu uma longa entrevista hoje para a Folha. E é um forte concorrente para entrar para o Arrependidos Futebol Clube. Por incrível que pareça, a gente está aceitando todos. Para jogar pelada, a gente está aceitando todo mundo. O Arrependidos Futebol Clube vale tudo. Já tem lá Janaína, tem Lobão, tem o Frota, tem a Marta Suplicy. Então, a, a gente está tá, tá aberto a vagas. Há vagas no Arrependidos Futebol Clube. O, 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 o Aloysio Nunes Ferreira... É, depois do Temer né, e no Roda Viva disposto a falar em golpe, ele também fala em golpe. Né? Ele diz que, que tramaram. É, tra... E o Aloysio Ferreira, Ferreira é aquele que falou né, no dia da eleição, no dia que sobre a bomba estourou, que o Aécio tinha perdido e ele tinha perdido a, a vice-presidência, e falou: Nós vamos sangrar a Dilma. E foi a, a promessa mais cumprida: Sangraram a Dilma até. O último dia do governo dela que foi interrompido pelo golpe. Né? Então ele fala que. É, ele, ele virou um carneirinho, ele com uma doçura de falar, parece um, uma fofa assim, dando entrevista. A gente vê, vê a entrevista e vê quem está dando a entrevista fala: nossa, que cara legal. Né? Ele se diz chocado com a Lava Jato, com, com o, o, os últimos fatos que têm acontecido, envolvendo a Lava Jato, quem diria né, que a Lava Jato ia estar tá envolvida em, em atos é, até criminosos. Está é, chocado com a Lava Jato, que ele sempre defendeu, né? Diz que, o, que, o, que ele assistiu o discurso do, do Bolsonaro na ONU e ficou constrangido, fiquei constrangido de ver ele falando o que, que ele falou. É, diz que manipularam o impeachment, que o impeachment foi, o impeachment de Dilma foi, foi manipulado. É, enfim, é um, é um forte candidato ao arrependido Futebol futebol né? É, eu tenho aqui também no meu roteiro a história da foto fake que foi postada pelo Eduardo Bolsonaro. O Jornal Nacional de ontem é, deu uma matéria, matéria correta, assim, bem correta mesmo. Assim, mostrou, é, eles foram inclusive ver é, onde a, a foto que foi postada da, da Greta Thunberg no, no, no trem. Ela estava viajando e fazendo um lanche. Na verdade, tem uma banana, uma salada vegana. E um suco, parece assim, né? Não era um, um jantar de lagosta e camarões. Mas aí o Eduardo Bolsonaro caiu na mão dele a, a foto de um é, uma foto fake, né? uma fotomontagem que eles puseram lá fora no lugar da paisagem. Eles puseram três africanos assim, meio com um olhar de fome. Acho que a gente comentou isso aqui ontem. E a, o Jornal Nacional foi atrás da foto original, foi atrás do, do, da foto original dos meninos, que, era, que, era, que é uma foto na África, e mostrou corretamente. Já a Folha de hoje, eu achei muito estranho a Folha fazer uma matéria e só mostrar a foto é, maquiada só mostrou o, a, a Greta fazendo o lanche e os africanos do outro lado. Eu acho assim que uma matéria para você mostrar que uma imagem é falsa, não tem sentido você mostrar só a imagem falsa. Fala, olha, a verdadeira é essa aqui, né? eu acho que não foi falta de espaço, falta de espaço, eu conheço essa história, diminui o texto, mas se há uma coisa que eles tinham que, que publicar, é a, a, foto, a foto verdadeira. Fala, olha, a foto é verdadeira, e essa aqui foi, foi fabricada. Né? Eu acho que a gente tem, não sei se a gente já mostrou, a gente tem aí as, as fotos do... Né, a, original, a foto original, que é a Greta fazendo lanche lá fora, uma paisagem de uma meio floresta, uns, uns, umas árvores que até parecem um pouco eucalipto. Aí a gente tem a mostra a foto é, que foi postada pelo Eduardo Bolsonaro, né, Assim, é, que é a Greta fazendo lanche lá fora, os, os africanos... E antes de mostrar os memes que apareceram, também já apareceram vários memes aí com essa foto, eu lembro que o Jornal Nacional postou que, em vez do Eduardo pedir desculpas e falar errei, eu sabia, achei que a foto era verdadeira, ele postou uma outra foto. Essa a gente não tem aqui. O Jornal Nacional mostrando que é assim a frase dela que assim, se acabaram com os nossos sonhos. Aí eles puseram uma montagem do, do Bolsonaro comendo um sonho e uma bandeja de sonho, né? Quer dizer, ainda fizeram chacota. É, com, a, com a Greta, mas aí os memes começaram a aparecer. Né? É, você tem aí do, lá de fora o Queroz, dando tchauzinho para a Greta. Que, onde está o Queroz? Está lá, tá lá na floresta, lá na Alemanha. É, a gente tem uma montagem também muito engraçada do Gilmar. Em vez da Greta, tá o Gilmar é, tomando lanche e lá fora o Janu em ponto, literalmente em ponto de bala, com uma pistola na mão, pronto para dar o um tiro certeiro nele. E agora há pouco apareceu uma outra que é assim a, a, a Greta e lá fora o Lenin dando uma espiadinha nela assim. Então eu acho que até, até o final do dia amanhã ainda vão vão, vão aparecer outras porque é, certamente a, a criatividade a gente fica aqui até pensando como que é a fábrica como que é a fábrica dessas Dessas, dessas notícias que caem que aparecem logo nas redes sociais. Né? Como que a pessoa tem uma ideia que a pessoa vai lá para o computador, produz e espalha pelo mundo inteiro? Porque essa, essas fotos aí assim, elas ganham o mundo. Daqui a pouquinho a gente tem notícias assim, se amiga do, do Face lá na, na Inglaterra, lá na Romênia, vai falar: nossa, olha aqui o que chegou aqui. E os brasileiros são muito criativos. Eu acho que são as pessoas que mais fazem. Memes no mundo, é uma coisa impressionante, com a rapidez estonteante. Né? É, a gente tem aqui Laerte Abreu Júnior, Boa Tarde Vilas, da, opa, esse eu já falei, de Lavras. Ou a gente tem o Roque S. de Souza, que colabora e está concorrendo ao livro Uma Mulher Vestida de Silêncio, a biografia de Maria Tereza Goulart. Eu mostro aqui mais uma vez, que eu acho que todo mundo devia colaborar, porque é um livro que eu já li assim sensacional. Foi chegar no final, eu comecei a desacelerar para não terminar de ler o livro. A gente tem a Sônia Afonso, que colabora também, e fala hashtag Lula Livre e Preta Livre. Daqui a pouco nós vamos falar da Sônia Afonso também. A Clara Ando colabora, está concorrendo. Enquanto Dede e Procuradores, a ah, Dede é o da Dallagnol. E procuradores envolvidos na Lava Jato não forem afastados, tudo o que for feito combater, para combater a corrupção não terá credibilidade nenhuma. É o que eu acho também. Né? Assim, que eu, é, é o que eu acho do impeachment da Dilma. né? Que Se você procurar no, no, em qualquer arquivo impeachment da Dilma, vai aparecer lá o Eduardo Cunha comandando o impeachment da Dilma, oficialmente, de terra e gravata, sentado lá na presidência da Câmara e pedindo voto. Agora Frota, agora o Fulano, agora. O tiririca, né? Assim, então ele que comandou já é uma coisa bizarra. Então, quando a gente vê qualquer coisa da Lava Jato agora, a gente tá com o pé atrás, do, com os dois pés atrás, que a gente sabe que aquilo ali pode ter sido manipulado, que aquilo pode ter sido, não, que aquilo ali foi manipulado, certamente conforme mostram os, os vazamentos da, do Intercept, né? É. Maria das Graças Almeida da S. Pereira fala. Boa tarde, Vilas. Que país se transformou o Brasil? Brasil de pernas para o ar. Meu Deus. Justiça e liberdade para Preta e Luiz Inácio Lula da Silva, daqui de Iapu, interiorzinho de Minas Gerais. Não conheço Iapu. É, Regina, é, eu me lembrei, falou em Iapu que eu me lembrei de uma história. Foi uma, uma, uma matéria que a gente fez. É, eu acho que eu não sei se eu já. Eu, tem horas que eu acho que eu já contei o caso aqui para vocês. Mas foi é, um senhor de Maria da Fé, a gente estava fazendo sobre felicidade. Eu já contei isso, eu não sei se eu contei. É, a gente fez uma matéria sobre felicidade. O que, que é a felicidade para as pessoas? Né? A gente ouviu gente no Brasil inteiro, assim, e era só isso, a matéria era as pessoas falando olha, felicidade, depois a gente tinha uma psicóloga e tudo mais. Mas uma que. Duas que me marcaram foi, foi a menina que falou: Felicidade para mim é quando eu chego no ponto do ônibus e o ônibus está chegando, e o outro foi um senhorzinho de Maria da Fé. Aquele senhorzinho assim que senta na praça, na pracinha da cidade Maria da Fé em Minas Gerais. É, ele senta na praça e fica lá, às vezes, com um cigarrinho de palha, vendo o um movimento, que é pouquíssimo, mas passa o dia ali. Aí a gente perguntou para ele é, o que, que era a felicidade para ele. Ele falou assim, felicidade para mim é morar aqui nessa cidade. Essa cidade tem tudo. Aí a gente ficou imaginando assim, né? O que, o que, o que é o tudo que tem em Maria da Fé? Mas para ele tem tudo, né? Deve ter a família, tem o, a padaria, tem o cinema, tem as coisas que ele gosta que, que para mim é, eu fiquei morrendo de vontade de conhecer Maria da Fé, assim, para ver o, o tudo que tem em Maria da Fé. Reginalíssima colabora, está concorrendo ao livro do Wagner William. Toffoli deixa todos na expectativa de condicionantes e, apresentar, e, apre, e apre, a apresentar que poderão possibilitar ou não a liberdade de luz de Lula, mas esperança. Lula livre, é exatamente isso. Assim parece que existe a possibilidade de falar assim, não, nós fizeram questão ontem de afirmar que não é para todo mundo não. Calma, tem casos aí que a situação não casa. Então assim para chegar a hora H e falar assim que não o Lula não está não está no conforme ao que foi liberado e não soltarem ele, mas eu eu torço para que solta A gente a gente fica torcendo aqui para que soltem, né? Rede Boquira News 2018 fala: Olá, aqui é o José Roberto de Boquira, no interior da Bahia. Mande um alô para o meu pai, seu Matias, que tem 88 anos e sempre votou no Lula. Estamos com você, Lula livre. Então aqui vai nosso abraço para o seu Matias, imagina, 88 anos e firme e forte lá, sempre votando no Lula. Rofonseca Fonseca colabora, está concorrendo. Quem sabe dou mais sorte e ganho esse livro. Digo mais sorte, pois acompanhar o nocaute faz parte desse, fa, Da parte do nocaute, fazer parte desse grupo já é muita sorte. Que ótimo, que bom que a gente que você tem, tem a Rô Fonseca aí, que está sempre presente aqui, assistindo a gente, colaborando e fazendo com que a gente esteja no ar todo dia, né? de segunda a sexta, que todo dia às 5 horas tem alguma coisa ao vivo aqui no nocaute. Mary Bernardes colabora, também está concorrendo e fala Lula e Preta livres. O observador externo colabora com os dólares australianos e fala os, Bolsonar os bolsonaros são milicianos ou apenas amigo de milicianos. Ninguém fa mais fala nisso. Ninguém mais fala num monte de coisa. Se você pensar bem, é, ontem a gente estava lembrando aqui, assim, que fim levou a história do hospital que pegou fogo no Rio matou 12 pessoas? Aquilo foi um escândalo, todos os, todos os telejornais deram, os jornais da primeira página, né? O, aí acham que foi um curto-circuito e, e acabou, assim, não sei se, se demoram 30 dias, 60 dias, 90 dias para sair um veredito, mas não, não se sabe mais, né? Não se sabe mais... É a mesma coisa. A Agatha ainda saiu essa semana nas revistas semanais que saíram hoje. Então tem lá um rescaldo. Aliás, boas matérias tanto na, na época quanto na Veja. Na... Então, as matérias são boas. E, mas daqui a pouco cai no esquecimento, né? Assim, eu lembrei hoje do, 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 do hospital, assim, falei, gente o hospital pegou fogo semana passada e o assunto já morreu, assim. Precisava saber que fim levou. Chegar à conclusão que foi criminoso, não foi. Não deve ter sido, mas enfim foi curto-circuito, né? Tão dando assistência para essas famílias do, do, das, das 12 pessoas que morreram, é, são coisas que a gente nunca sabe, né? Temos a Sueli Drago, que colabora, fala hashtag Lula Inocente, Lula livre. Então, assim, já tem várias pessoas aí concorrendo, a uma mulher vestida de silêncio, a biografia da Maria Tereza Goulart, que é tem um caderno de fotos aqui que é uma coisa deslumbrante. Assim, é ela com os filhos, ela com o Denner, ela com o Jango, ela no exílio, ela na capa de, da, da Parrimete da externa, da. O Cruzeiro, o Cruzeiro e Manchete, semana sim, semana não, tinha Maria Tereza. Maria Tereza vendia muito a revista. Era sempre era uma, uma popstar, assim, uma primeira dama pop star Então a gente, a gente vai sortear daqui a pouco o livro do Wagner William. Vamos ver quem que. Quem que ganha? E se o Wagner William aparecer aqui, porque pode ser que ele apareça, ele deve, certamente ele adora o nosso, nosso jornal e deve estar assistindo. E quiser vir aqui autografar o livro, ele já vai com o autógrafo do, do autor. Assim, acho que só a gente dá uma, uma ligada para ele. Ele não mora longe daqui. Ele ainda vai, o livro ainda vai com uma dedicatória, né? O é, que mais que eu vou comentar com vocês? Eu queria comentar a matéria que saiu hoje na revista Time Out de Londres, que é muito bacana. Eles sempre fazem isso, eles adoram listas. Né? Os ingleses adoram lista de tudo: os 10 melhores discos, os 10 melhores filmes. Recentemente, não, já tem um ano mais ou menos, que eles fizeram uma matéria de capa é, mostrando que há 100 músicas, eles escolheram 100 músicas que falam de Londres. Então eles fizeram de 1 a 100, assim, deram as letras das músicas, quem que canta, e tinha gente do mundo inteiro, assim, que fez música que citava Londres. Né? E uma dessas músicas é London London, do Caetano. Então estava lá na lista, assim, como uma, uma, uma das 100 melhores músicas que falam de Londres. E essa semana, é, essa semana, a Time Out escolheu 50 bairros des, descolados no mundo inteiro e assim é uma revista a Time Out assim, ela começou como um tabloide preto e branco underground marginal e hoje é uma revista é uma revista que mudou muito porque ela chegou a ter assim 200 páginas toda é uma, uma espécie de vejinha mas só que mais, mais ampla eles, eles realmente dão uma programação de Londres assim que falam tudo o que está acontecendo em Londres e fazem muita matéria de comportamento e aí hoje eles saíram, assim, você fica, a gente acha curioso, é, fala assim, quais são os 50 bairros? Eles não, não se limitam, assim, aos 50 bairros da Europa, 50 bairros, 50 bairros do mundo. Então, assim, eles têm uma foto, têm um texto, falando assim, quer dizer, as pessoas foram, fizeram uma pesquisa no mundo inteiro e fizeram um texto sobre o bairro. E tem bairro lá descolado em Berlim, em Barcelona, em Minh, no Vietnã, em Cuba, eles fizeram também um bairro de Cuba, e enfim, tem Singapura, tem tudo quanto é lugar. E um desses 50 bairros mais descolados do mundo é no Brasil, né? Que tem um texto lá muito simpático, e que eu, quando comecei a procurar, falei assim: será que o Brasil vai? Eu sempre procuro o Brasil nessas listas e tava lá o bairro do Bom Retiro em São Paulo foi o bairro escolhido pela Time Out como um dos bairros mais um dos 50 bairros mais descolados do mundo tem muito tempo que eu não vou no, no Bom Retiro mas a gente soube aqui na, na redação que o Bom Retiro está realmente bombando que tem umas padarias maravilhosas restaurantes e é um bairro que está tomado por coreano então assim tem muito restaurante coreano que é uma coisa que está muito na moda aqui em São Paulo e eu fiquei com que? Acabei de ler e falei assim: eu quero ir no Bom Retiro rapidinho, assim porque São Paulo é tão grande que tem lugares que, que eu moro aqui desde 1980 e tem lugares que eu não conheço, tem lugares que eu nunca fui. E, assim Então, eu queria muito é, conhecer o Bom Retiro, que é um dos bairros escolhidos pela Time Out, que é uma das redações mais bonitas que eu já vi. Que eu já visitei. Assim, eu, eu fui na redação da Time Out em Londres, eu fiquei tão impressionado, era uma época ainda de máquina de escrever, né? E não tinha. Hoje eu imagino que deve estar mais ainda, porque não tinha... era máquina de escrever, mas cada jornalista trabalhava num quadradinho, assim, com um biombo bem baixinho que você via o outro da frente. E nesse biombo, cada um colocava o que queria, então tinha de tudo. assim É a redação mais colorida, porque a impressão que eu tenho assim, é que cada cadeira era de uma cor, cada tampo de mesa era de uma cor, era amarelo, verde, azul, vermelho. O eu, eu, meu sonho, eu falei, gente, o meu sonho é trabalhar numa redação bonita, assim, né? Assim, é bonita, um alto astral, e assim, e eram máquinas de escrever até as máquinas de escrever eles compraram coloridas. Então, você tinha uma máquina verde, uma máquina vermelha, eu nunca vi nada tão colorido. E a Time Out que começou, que eu falei aqui, né, como um, um jornalzinho meio underground. Ela virou uma revista de referência e hoje a gente tem assim a Time Out Barcelona, a Time Out Singapura, a Time Out Nova York. A gente até teve uma experiência rapidíssima e bem mal sucedida aqui no Brasil da Time Out São Paulo que durou alguns números só e não tinha nada a ver com o original a Time Out era, era vendida né assim e agora a última vez que eu fui a Londres eu fiquei surpreso porque a Time Out é de graça eles distribuem com, igual distribui o destaque o jornal Metro aqui em São Paulo em algumas cidades a Time Out agora é de graça eu, eu procurei eu procurei na banca na verdade Londres não tem banca de jornal né são lojas que vendem revistas e jornais e aí o cara falou não a gente não tem mais que ela agora é de graça e quando eu entrei para uma loja tá lá aquele, aquele tems cheio de timeout assim free eu achei marav achei maravilhoso que agora além de, de ter uma revista bacana ela ainda é de graça né é, gente, eu queria falar ainda do primeiro, ah, vou mostrar a foto da Sônia Afonso a gente ontem a Ana Roxo pediu assim mandem fotos para gente é, assim, manda foto manda vídeo manda alguma coisa e a gente tá, tá separando aí a foto da Sônia da Afonso. Que, é, que mandou para a gente. Assim, ela chegou agora há pouco, então a gente ainda está procurando ali. Mas se não aparecer agora, daqui a pouquinho a gente mostra. É, ela, ela ganhou o livro do, do Fernando Henrique, esse, o livro que fala por que o Brasil não se importa com as terras de Fernando Henrique. E ela mandou uma foto muito simpática. Se assim, daqui a pouco a foto a gente conseguir localizar ela ali no, no nosso DEDOC, no nosso SEDOC do. Do nocaute a gente vai mostrar. É, eu tenho ainda também uma coisa para falar para vocês que eu achei muito interessante, que é a partir de hoje, o Facebook é, o Facebook na Austrália não vai mais registrar quem curtiu e quem compartilhou. né? Eles, eles alegam, alegam ou não? Eles explicam, né? Que, que eles tomaram essa decisão, a, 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 o Facebook da Austrália, para diminuir o estresse e a ansiedade das pessoas. Então, eu fiquei pensando, eu reflito muito sobre essa, como eu sou de uma geração que nasceu sem celular, sem internet, sem Instagram, sem Facebook, é, eu, eu eu fico sempre muito muito observando muito isso aí. Assim, daqui a uns 50 anos eles vão chamar assim, como chamaram a. a a era industrial, a idade da pedra, a gente vai ter a era da informática. Fala assim, nos anos 2000, nos anos 1990 apareceu a internet que mudou o mundo, que realmente mudou o mundo. Então assim é, essa coisa é curiosa porque assim eu observo muito aqui em São Paulo, assim, eu adoro ir nessas exposições e assim e exposição que assim, exposição do do Monet, que pode tirar foto é fila dobrando e as pessoas entram já numa ansiedade de, de fazer uma foto, de fazer uma foto e outra foto e outra foto, e tem umas exposições maravilhosas que às vezes a gente vai na Pinacoteca ou no Instituto Tomiotaki e que não é que estão as moscas. Eu fico impressionado que você vai segunda-feira, 4 quatro horas da tarde, no Instituto Moreira Salles, viu uma exposição, tem sempre gente lá. Assim tá lá, as pessoas aqui prestigiam muito. E, e assim, mas não podendo fazer foto parece que perde um pouco a graça, porque as pessoas adoram postar. E isso aí, essa guerra dos likes, de quem gostou, quem compartilhou, quem curtiu, né? a gente ouve muito as pessoas falando nossa, eu postei uma foto, tem 10 minutos, já tem 90 pessoas que curtiram. Então isso aí eu acho que cria mesmo uma, uma ansiedade e um certo estresse, né? e uma certa decepção, porque às vezes você posta uma coisa tão legal e fala, nossa, só 40 pessoas, só 10 pessoas curtiram, não estou entendendo porquê agora imagina assim que então eu acho que as pessoas vão tratar essa coisa de postar foto com, com um pouco mais de tranquilidade você acha bonito uma flor você acha bonito um gatinho você acha bonito uma coisa eu acho legal as pessoas postarem as pessoas estão fotografando estão escrevendo muito né assim sempre comentam vem os comentários vem as coisas eu acho muito legal mas é, não a gente não pode entrar nessa paranoia né assim de, de... De, de achar assim que quantas pessoas curtiram, tem que curtir, se não curtiu, fico, sabe, estou ansioso porque ninguém curtiu, então a Austrália tomou essa atitude, que o Instagram já tomou, inclusive em julho, né inclusive no Brasil, que a gente não tem mais aquela coisa, 400 pessoas curtiram, 400 pessoas fizeram o coraçãozinho, e isso aí eu acho que vai acalmar um pouco, e eu tenho a impressão que... Que a gente vai, vai chegar a um ponto que não vai ficar nessa ansiedade, nessa coisa de achar que eu tenho que estar conectado o dia inteiro. Né? Você pode até estar conectado, a gente aqui está conectado o dia inteiro, mas não ficamos nessa nessa ansiedade e nesse estresse. Parece que apareceu aí a foto da Sônia Afonso, estamos mostrando para vocês. Aí a Sônia Afonso segurando, bonita foto, que está uma, assim, uma luminosidade no rosto dela, luminosidade no livro. É... O protegido, né? Porque, as pessoas, porque o Brasil não se interessa pelas, pelas terras do Fernando Henrique. Então, assim, tá aí a foto dela. As pessoas que mandarem foto, a gente sempre vai pôr aqui, que é um prazer. Assim, ontem a gente já, já conheceu uma pessoalmente, hoje estamos conhecendo por foto. É, Eugênio Drummond colabora, tá concorrendo. uma, uma mulher vestida de, ver, de, de vermelho não a dama de vermelho, uma mulher vestida de silêncio. A biografia da Maria Tereza Goulart é, e ele pergunta como terminou o caso PC Farias. Não tem 50 mil casos do Brasil, que ontem, quando a gente estava vendo aqui a, os juízes votando, o cenário atrás eram pilhas e mais pilhas de processos. Então, assim, eu imagino que o, que o PC Farias deve estar tá lá, assim, né? assim eu, eu, Nem que esteja literalmente no arquivo morto, né? Anésia Kowalski colabora, está concorrendo, Regina Alíssima pinga e ainda não está concorrendo, e fala: no reino do esquecimentos temos o laranjal Queiroz. É isso mesmo, e olha que esse aí é um esquecimento ainda recente, né? Porque tem uns. Se você fizer uma pesquisa aí, você vai ver que tem muita coisa que ficou para trás. Uma coisa que a televisão sempre lembra é a boate Kiss, né? Já estão fazendo quatro anos da boate 15 e ninguém foi punido. Estão fazendo cinco anos, a gente só só espanta. Se fala, nossa, já tem cinco anos, já tem oito anos. Eu lembro que foi ontem, parece que foi ontem, mas o, res o resumo da ópera é que é que ninguém nunca foi punido. Assim, que as pessoas raramente são punidas. Né? A gente tem casos aí de atropelamentos, de pessoas que atropelaram, <coughs> mataram sete pessoas no atropelamento. Assim, nunca tem notícia. Que se foi julgado, se está cumprindo em liberdade, se está fazendo assistência social, é, a, parece que o um desfecho dos grandes acontecimentos nunca não é notícia, né? Sandra Albernaz colabora, está concorrendo ao livro do Wagner, Wagner William. Boa tarde, querido Vilas. Esperança de ganhar o livro. Pouca esperança com o STF. Então Lula livre e várias exclamações. Angela Alves Rendig é, fala: No momento, felicidade para mim acompanhar o caos brasileiro pela voz de vocês no Jornal da Tarde, filtrado pela esperança de vocês, que também é a minha. Bonito, hein? Muito obrigado, Angela. Irene me que é membro há oito meses e que de vez em quando visita a nossa redação, fala: Bom jornal do fim da tarde, Vilas e galera no Cheguei tarde, mas a tempo. É, a gente tarda, mas não falha, né? Clécio Parreiras Gomes eh, colabora, está concorrendo, fala, livro histórico, cabe bem aqui em Florianópolis, cabe bem aqui em Florianópolis. Cabe assim em qualquer instante. Assim, esse livro vale a pena, é livro para a gente guardar mesmo. Hashtag Lula Livre. Lúcia Helena Ferreira Soares colabora, vai concorrer ao livro. Não sou mineira, mas assisto todos os dias em silêncio. Hoje cheguei para ganhar. A hashtag Lula Livre. Essa coisa do Mineiro trabalhar em silêncio, eu nunca, nunca me esqueço que o Magalhães Pinto, que já foi governador de Minas, ele tinha um slogan quando, quando ele foi candidato, que era: eles espalhavam pela cidade, eles colavam nos muros, catavam Minas trabalha em silêncio. Magalhães governador. Aí eles completavam assim, porque ladrão não faz barulho. Né? Então, Minas trabalha em silêncio porque ladrão não costuma fazer barulho. Pedro Hércules Melo colabora mais ainda, está assim, tá ajudando muito o Nocaute aí. O Nocaute está de pé, assim, graças ao Pedro, é um dos colaboradores. de todos esses que eu estou citando aqui: Getúlio, Juscelino, Jango, Lula, Dilma. Qualquer um que tentar combater a desigualdade social no Brasil acaba, acaba atacado e fora do governo. É, assim, eu acho que as pessoas têm um medo de movimentos sociais, de distribuição de renda. Qualquer quando se fala nisso é uma coisa que parece que estão falando assim de um bicho papão que é preciso evitar e que é uma, é uma coisa primordial, né, de qualquer país é a distribuição de renda, são as pessoas viverem com emprego, com salário no final do mês, poder sonhar, né? Isso aí é muito bom. É, regionalíssima colabora também está concorrendo vilas com esse referencial de lugar descolado há no centro de Fortaleza a biblioteca plebeu gabinete de leitura que vale a pena ser visitado eu imagino assim que é, eu, eu não conheço Fortaleza mas eu imagino que pelo Brasil afora deve ter tanta coisa bonita assim. De vez em quando a gente se surpreende assim, de ver uma coisa. É, outro dia eles fizeram um Globo Repórter muito bonito sobre coisas na Bahia que eu nunca podia imaginar que existia. Assim, eu fiquei, fiquei emocionado. Falei assim, gente, às vezes a gente vai longe demais e não vai perto demais para conhecer essas coisas. É muito legal. Fernanda Cunha colabora um pouquinho a mais até do que para concorrer ao livro, então está concorrendo. Quero esse livro menos por mim e mais pela minha mãe, que se chama Olga e adora a história do Jango. É, eu também gosto muito. Tem um filme, né, do Jango. Assim, o Jango é. Eu não sei se é porque eu, foi a época que eu comecei a me despertar assim pela política, pela coisa. Se bem que eu me despertei no Juscelino, porque meu pai era, era, era Juscelino Roxo, Então, assim. E aí depois veio o Jânio, aquele tumulto ali, os sete meses de governo, a renúncia, aí o Jango, que quase não assume a presidência, que estava na China, isso aí eu acompanhei, eu era muito menino, mas eu gostava muito de acompanhar. E o, o meu pai também acompanhava muito. Assim, o meu pai eu acho engraçado, porque ele era uma pessoa que morava em Belo Horizonte, na década de 60, e assinava Jornal do Rio. Eu achava legal aquilo pegar um Jornal do Rio, assim gente assinava o Estado de Minas, era um, era um leitor assim. É, de jornal e ficava insistindo com os filhos que tinham que ler jornal, que tinham que ler jornal. então talvez eu tenha apesar dos meus irmãos cada um ter um, uma profissão. Eu acho que esse jornalismo aí veio um pouco dele, apesar dele ser me, ele era meteorologista. É, a gente tem aqui o slogan Minas trabalha em silêncio é, é de autoria de Carlinhos Wagner, meu falecido irmão. Eu adoro essas, essas coincidências assim. Né? assim se você falar de uma coisa aqui, e pensar que assim que a irmã do, do, do Carlinhos Wagner, que fez esses Minas Trabalho em Silêncio, é, é, aparecia aqui. Ah, muito bom! Agora que eu estou percebendo aqui quem que mandou esse recado. Esse recado foi mandado. Não sei se vocês conhecem, Fernando Moraes, já ouviram falar dele, né? Pois é, foi ele que mandou. Então, o Carlinhos Wagner é, é o irmão do Fernando Moraes que, que, que morreu e que criou o slogan Minas Trabalha em Silêncio. Então, assim, eu, eu imagino que eu trabalho aqui com o Fernando e não sabia disso. Foi ótimo saber. Eu nunca soube quem tinha feito esse, esse slogan. Tem uns slogans assim, que eu acho sensacionais, assim, né? Assim, ainda mais na, na propaganda. É, que agora está até sumindo, não tem aparecido muito mais. Né? Assim, mas antigamente tinha, assim, a gente viajava pela estrada, vinha aquele cartaz enorme, assim, se é Bayer é bom. Né? Não sei se é bom, o Bayer fabrica tanto agrotóxico, mas a gente vê, se é Bayer é bom. Né? Então tem uns, uns, uns slogans, assim, que é o primeiro sutiã a gente nunca esquece, a gente tem que é mais, assim, tem uns slogans que nunca nunca, nunca sumiram da assim, minha cabeça. Assim, agora com os quase 70 anos estão sumindo. Eu fiquei, deixa eu ver se a gente. Tá, a gente já até passou da hora, mas eu vou. Eu, é, outro dia me cobraram, me mandaram um e-mail cobrando, o que, que eu citei aqui, que eu falei assim: um dia eu vou contar para vocês a história do, da garrafinha de saquê no Japão. Então, para terminar sexta-feira, para vocês terem um bom fim de semana, e antes de, antes de rodar nossa tombola ali para saber quem, que, quem ganhou o livro do Wagner William, Uma mulher vestida de silêncio, a biografia de Maria Tereza Goulart, eu vou contar rapidinho a história. É, há uns dois anos, mais ou menos, eu fui para o Japão com a minha mulher, minhas duas filhas, e a minha filha faz uma programação extensa, assim. ela, ela, ela numera tanto restaurante, tanto lugar para ir, que a gente teria que almoçar umas quatro vezes por dia, nós passamos uns 12 dias no Japão, e ela cismou que a gente tinha que ir no lugar onde tinha o omelete mais gostoso do mundo. Mas para ela não tinha outro. Aquele é o melhor. Mas quem que elegeu isso? Não, falam que é o melhor do mundo e deve ser mesmo. A gente, Ela achou o endereço. O endereço você imagina em Tóquio, achar o endereço em Tóquio. Que as ruas não têm nome, que as casas não têm número. E mesmo que tivesse escrito em japonês. Né? Mas ela foi lá, pegou, procurou lá no. no, no no smartphone dela e nós fomos primeiro nós pegamos eu acho eu tenho impressão não me lembro muito mais bem mas eu acho que a gente pegou um, foi um, um pedaço a pé a gente pegou um ônibus depois a gente pegou um trem depois a gente andou de, de novo a pé eu acho que a gente já estava chegando lá no Vietnã assim e a gente estava em Tóquio ainda um lugar completamente afastado nenhum sinal de turista era um bairro assim não, não só tinha gente falando japonês, não tinha ninguém falando inglês, a gente encontrou o tal restaurante, era um restaurante típico, assim, uma casa de madeira, que tinha aquela, aquela entrada assim, com aquela cortininha japonesa preta, aí chegamos lá, acabamos chegando, não sei como, assim mas acabamos chegando no lugar onde tinha o melhor omelete do mundo. A gente entrou assim, levou um SUS primeiro que assim, ninguém falava outra língua a não ser o japonês. O cardápio todo em japonês, e a gente balbuciou lá um omelete. Ela entendeu porque era o prato da casa, assim, o que todo mundo ia lá comer, né? os, os japoneses, não vi nenhum turista lá. Aí assim, a gente pediu o tal omelete, sentamos. A mesa era, era mais ou menos é, como essa aqui, uma mesa, só que baixinha, a gente sentou em umas almofadas no chão, e a mesa era uma mesa quadrada enorme. E que era uma chapa, né? A mesa era, uma, era uma, uma chapa assim, a mesa inteira. Aí de repente vem a mulher lá de dentro com uns balaios assim de verduras, mas verduras assim várias, parecia escarola, parecia tinha tomate, tinha coisa. Ela foi, ela jogou aquilo tudo em cima da mesa assim num canto. Daqui a pouco ela chegou com uma bacia de ovos e colocou os ovos lá naquela chapa que já estava quente, literalmente a chapa estava quente e começou a fazer com uma agilidade que uma coisa assim que eu não sei não me lembro se ela gravou mas minha filha vai sair gravando tudo mas ela a mulher mexia com aquela colher fazia assim com os ovos vinha para lá com os legumes vinha pra... em resumo no final ficou aquela coisa que ela fez assim poft e a coisa virou e era realmente não sou o melhor mas como o maior omelete do mundo ela tinha um omelete para quatro pessoas que dava para oito dava para oito pessoas mas aí assim, o que, que aconteceu? Ela fez aquele omelete e, entre, um, entre o esperar o omelete fazer, ver o omelete sendo feito, eles vendiam umas garrafinhas de saquê lindas, assim, bem pequenininhas, men menor que aquela da Perrier, da São Lourenço, acima de vidro. Era uma garrafinha linda, verde, toda escrita em japonês, não era um rótulo, ela estava escrita assim, em japonês. Porque em japonês eu acho linda a escritura japonesa. Aí assim fez aquela coisinha, e a gente aí, uma, pediu uma garrafinha para cada um. Cada um tomou uma garrafinha de saquê, e daqui a pouco, assim, vamos pedir outra, vamos pedir outra, traz outra rodada de saquê. Então a gente já tinha tomado duas garrafinhas de saquê. Aí o o melhor omelete do mundo. Eu não sei como que a gente pagou a conta, eu não sei como que eles trouxeram aquela conta escrita em japonês, mas enfim, a gente pagou a conta. É, eles só aceitavam dinheiro, não aceitava cartão de crédito. Acho que cartão de crédito não chegou ainda naquele restaurante lá no fim do mundo de Tóquio. Aí a gente saiu, saímos alegres depois de cada um. Antes de sair. Eu, passou pela minha cabeça assim, eu vou levar uma garrafinha de, de saque de, vazia, né? Assim, de lembrança. Aí a minha mulher, que é muito toda muito certinha assim, falou assim: não, não leva, não, pede. Eu falei, não, se eu pedir, ele vai falar, ah, infelizmente, a gente não pode. Talvez até desce, porque eu não sei se aquilo ali era retornável. Mas eu falei, se eu pedir e falar que não pode, não tem como eu levar. Aí eu não vou levar, então eu vou tentar levar. Peguei uma garrafinha, enquanto ele foi lá fazer as contas da coisa, e pus dentro da minha mochila. Eu falei assim: ah, não, não é roubo isso, né? Uma garrafinha de saquê vazia. Né? Pus dentro da minha mochila e a gente saiu. Quando a gente saiu, a gente estava na porta, rindo, achando tudo muito engraçado, feliz da vida, barriga cheia, comemos o melhor omelete do mundo. Agora, como que nós vamos voltar para casa? A gente não tinha a menor ideia, mas enfim. Quando a gente estava nessa meio euforia, assim, querendo, né, pegamos o celular, vamos fazer, ah, temos que fazer uma foto aqui na porta desse restaurante, porque é uma, é uma coisa histórica. Aí, assim, aí o que, que acontece? Nessa hora. Abre-se a cortininha do restaurante, aparece um garçom que estava todo com aquelas trajes meio japonesas, apesar de não ser um restaurante turístico, ele estava vestido de japonês, de japonês, veste japonês, com uma bandana verde assim na cabeça, não esqueço nunca. Ele vai direto em mim, olha para mim e fala alguma coisa em japonês que eu não tenho a menor ideia. Ele aponta e faz assim com a mão, né, assim. Mai <music> não eu falei assim, em um segundo, a minha mulher já falou baixinho assim pra mim, Vilas, que vergonha! Que olha, a gente aqui no Japão vai passar esse vexame. Eu falei pra você não trazer a garrafinha. Aí o cara repetiu: Né, não, né? né. <laughs> o que que eu fiz? Quase que eu já ia. Quando eu quase que já ia abrindo a minha mochila, ele pegou o. O celular da minha filha explicou que ele queria tirar uma foto da gente. Ele viu que a gente tava com dificuldade, um vai fazer a foto, agora é o outro. Ele queria fazer de todos juntos. Aí o que ele tava falando era, traduzindo, eu acho, que era assim: cadê, cadê o celular? Me dá o um celular que eu faço a foto. Agora, para mim, fazer isso, apontar para mim e fazer uma coisa. É assim, eu tava entendendo aquele balãozinho assim: cadê a garrafinha que você colocou dentro da mochila? Devolve ela, porque você é roubo. Aí foi a coisa mais engraçada. Eu até escrevi uma crônica para a revista Viagem e Turismo contando essa história, mas a pena que eles não publicaram a foto. A foto está um pouco tremida. Ele fez... Eu acho que ele também já tinha tomado umas garrafinhas aqui. A foto está meio tremida. O padrão de qualidade abriu, achou que aquela foto não podia. Eu publicava de qualquer jeito, porque a história é boa vendo a foto. Então, agora, depois de prometer contar esse caso e ter contado, eu vou prometer um dia trazer a foto para mostrar para vocês, assim que. É um pouco uma coisa muito particular, mas eu acho que vocês já que falaram aqui tanto em, em contar causos e contar causos, eu, eu eu acabei contando causos aqui para não, não deixar a tradição mineira cair. É... A gente tem ainda aqui o, a Ana Luquezzi, que, co que contribuiu, está concorrendo. Vamos sortear, já podemos sortear aí, né? O livro para saber quem ganhou. E a gente tem aqui o que mais que a gente tem? A gente tem uma. Sempre que entra um alerta, aqui é da redação. Então eu vou ler para vocês. Ainda não li. Polícia federal faz operação em endereço de Janô após declaração sobre matar Gilmar, Gilmar Mendes. O ministro Alexandre de Moraes do STF autorizou uma ação de busca e apreensão pela Polícia Federal em endereços ligados a Rodrigo Janô, ex-procurador geral da República em Brasília. A medida ocorre após declaração de Janô, que afirmou ter tido intenção de assassinar o ministro. Quer dizer, a coisa está esquentando, né? Assim. A... Tem umas coisas no Brasil em assim que a pessoa às vezes fala uma coisa e acha que não vai dar nada, que nem o, o Eduardo Bolsonaro que, que não pediu perdão para a Greta pôs aquilo lá, mas se alguém falasse, assim, você vai ter que provar que isso aqui é verdade, a gente está frito com essas fake news. Mas de qualquer maneira aí está a notícia aí de, meio, de última, meio não de última hora que baixaram na casa do Janot para prender talvez as balas, o revólver, o, o plano de. De matar o Gilmar Mendes nesse faroeste caboclo. Estamos rondando a tombola e vamos saber daqui a alguns segundos quem vai levar o livro Uma Mulher Vestida de Silêncio, que nós vamos pedir para o Wagner Wiener. Se a pessoa não puder esperar um pouquinho mais, ela vai receber o livro com um autógrafo. Quem ganhou foi Pedro Herx Melo aquele que falou que Getúlio, Juscelino, Jango, Lula e Dilma, qualquer um que tentar combater a desigualdade social no Brasil acaba atacado e fora do governo, ele perguntou e eu respondi. Então, Pedro, manda para gente o seu endereço, não sei se a gente já tem aqui, para a gente te encaminhar. Né? Assim, se você quiser autografado, você manda um recadinho também, que você dá para se esperar um pouquinho, que o livro vai autografado pelo Wagner Will, Se não, vai assim, branquinho, né? com 600 páginas, é, branquinho eu digo, na, na página onde normalmente autografam, e você vai receber o livro aí em breve, tá bom? Eu vou ficando por aqui, sexta-feira, amanhã é sábado, depois da manhã é domingo, segunda-feira a gente volta a mil, com aquela grande novidade, o, é o, o nocaute crescendo graças a essas contribuições, e essa surpresa de segunda-feira, que já não é tão 100% surpresa, é, estreia segunda-feira depois horário depois do jornal nacional então acabou o jornal nacional corre para cá que você vai ver uma a, o, o que que a gente está aprontando aqui é uma coisa séria bacana e diferente fico por aqui uma boa tarde boa noite para todos já é boa noite e na segunda-feira eu estou aqui de novo com caixa preta com a ana roxo e enquanto assim fernando moraes está lá escrevendo que o dia que ele... Pôs é o ponto final e está aqui com a gente também. Grande abraço, tchau, bom fim de semana.